cenário de guerra mesmo, uma destruição total na nossa cidade, mais de 80% muito comprometido. A gente estava na hora, eu e minha esposa, eu consegui me proteger dentro do carro, ela estava dentro de uma loja e também se protegeu em um balcão. Foi em torno de 20 segundos para ficar a nossa cidade de Rio Bonito, Iguaçu, totalmente arrasada. If you like this video, then like, share and subscribe to Mirror Now.